Valencia, po. Agora é que vai pedir o sonho.
Depois você pode ter isso. Acho aqui. Já vou contar para os professores. Mas é sem boneca, né? Escala. Muito obrigada. Sou o meu vaca. Foda-se, eu estou a ouvir. Olha, estás a ouvir? Eu estou a ouvir aí um dos que parece o Papa, foda-se. Quem é que vai querer um gozado do estou a matar com orgulho? Eu quero um. É um. Dois patinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9. Posso dar uma olhada à tua estrela? Eu mando-lhe uma dúzia, que tu ficou com alguma mais que é. Mando-lhe 12. Posso pagar? Já mandaste isso. Ai, não, não deixa de ser eu. Olha, o Rui está a pegar. Ai! Ai! Não fui eu. Não fui eu. Foi isso que salvou o momento. Olha, já fazemos algo aí. Já fazemos algo nesse abraço. Eu não falei nada. Mas é que eu estou a tenda. Apontou. Vem a carmar a tu já estás a armar a puta da tenda para o meu lado. Oh, bom, desculpe lá, mas quem fala bem foto, quem fala mal foto. Olha, eu vou beijar a minha beira vai tudo à missa. Vem cá para fora sem passar a vontade da vida dos outros. Portanto, tem que ali, ou tem que pagar lá a igreja. Olha, parece o São Cristóvão, aqui para a frente e para trás. Mas se fosse fazer a garrafinha, não caralho. Diz-me, menino. Só uma vez. Já foi. Olha, mas eu passo para os amigos, cumprimento sempre. O Beto às vezes não. Mas o Beto é fodido, é que anda na Colombo, com a lâmpada da acesa. Os bordados estão a votar com orgulho de quanto aqui de cada um.
Calma.